Rafa não senta normal? Buck. Ele só senta. Claro, aqui tem um Mas prédio. você não senta normal? É engraçado que ele parece que eles lembram, sabe? Que ele vai ver só. Buck. Ele vira tudo. Buck! Você não dirige, você Ei. conheça. Não é normal isso, velho. Uau! Você achou as instalações tão péssimas? Por que vocês não Nossa, reformam? cara, mas é muita mudança. Será que Só que, tipo, ele emagreceu, foi filme atrás de filme que eles vão fazer. Ele